Ora pronobis, uma das plantas mais procuradas hoje no mercado, mas eu não tenho espaço para ter dentro de casa. Olha o tamanho. Isso aqui e olha aqui, olha o tamanho dela. Para você ter uma noção, olha o tamanho da minha mão perto dela. Então é um pezinho pequenininho. Olha a quantidade de folha que tem. A intenção é fazer um bonsai. Devagarzinho ela vai crescendo. Mas junto com ela tem uma florzinha aqui, ó, de 11 horas, que na realidade abre o dia inteiro, tá? Mas ela é linda. Mas a minha surpresa foi esse outro vaso. Vaso não, né? Isso aqui é apenas um pote plástico reciclado, que eu coloquei essa muda com a intenção de fazer um vaso um pouquinho maior. Mas olha só, olha o tamanho do vaso. Vê a minha mão. Ó, não dá nem um palmo. É um vaso bem pequenininho. Mas olha a ponta desses galinhos aqui, ó. Sabe o que é isso aqui? Isso aqui, ó, é flor de Ora pronobis que tá saindo aqui, ó. A única coisa que ela vai exigir é que ela tenha uma incidência de sol durante o dia por alguns minutos. Então, se tiver uma janela, num apartamento, você pode plantar em um vasinho pequeno, ó. E vai podando sempre, tirando, né, o excesso das folhas, porque o espaço for pequeno, vai precisar tirar o excesso das folhas. E com certeza você terá, além das folhas para se alimentar e cuidar da sua saúde, uma quantidade boa de flor para enfeitar o seu ambiente. Quer tentar?